loucura drogueira. Yeah. E aí, rapaziada, muito boa tarde a todos vocês, obrigado pela presença, certo? Queria que vocês fizessem barulho pra essa edição do Sofrada. Direto de Diadema, Fabinho Diadema aí da House. Salve de palmas para DJ Fabinho, por favor. Cadê a caravana? Cadê a van? Mais barulho, caravana do Fabinho. Ó, Davi. Toca discos 2, Londrina, é isso? Paraná? Salve de palmas para DJ Fran, perdão. Gente, cadê a torcida? Vambora, segue o 90 segundos, primeiro round é express, ok pessoal? Certo, Fabinho Diadema? Quem vai? 90 segundos de scratch pra DJ Fabinho. Vamos fazer o que um homem faz de verdade, que é trocar ideia olho no olho. Eu quero ver olho no olho se tu vai ter coragem de me xingar e falar o que tu falou ontem. Aí, meu irmão, não me resta mais nada a não ser mandar tu ir chupar um canavial de rola. Ai, se fuder pra lá, E aí, pô? Boca do gol, e aí, pô? Vamos lá, 90 segundos de scratch. Pra DJ Fra. Finalmente, muito bem. Pode testar a minha técnica também. I'm not sure.
não vale, tá muito fácil. Tá muito fácil, né? Pode jogar a frase. Gente, tá difícil, hein? E aí, pô? Os comentários. Tá louco. Tô até sem fala. Obrigado. Vamos que vamos, né? Você viu o que o cara falou? Não valeu nada. Não valeu nada. Acabou o tempo, certo? Você vai deixar. Ô, Fra. Bravo, hein? Tá brabo. Que graça, mano. O cara vem de Londrina. Ele vai ficar feio você, mano. Piorou. Já demos, tinha que chegar mais brabo. Não deixa o cara falar bagulho desse pra você, velho. Vai lá, ô Eric, apresenta aí. Eu já pensei a frase. Se o Fra for esperto, ele vai usar ela. Oh, vamos lá. Segundo round de batida, galera, técnica de batida agora. 90 segundos pra DJ Fabinho. Esse bagulho é pessoas, pra você tocar no tocadisco, você tem que ter o dom. Era o certo, né? Oficial, 90? Não dá boi não, mano. Poucas ideias. 90 segundos pra DJ Fra batidas. Ó, na boa, assim. Eu acho que você não deve se iludir com isso, você vai se machucar muito. Aqui você já tá se machucando. Porque não sei quantas pessoas passaram por aqui e você foi, acho que, a pior delas. Então, pra você não se machucar mais, muda o foco, vai fazer outra onda, porque não é essa aí. Fabinho!
Você não é você, Fabinho. Você é simplesmente isso. Fabinho é sujo, Fabinho é boba, Fabinho é lixo. Barulho pra cá! Porra, Fabinho. Lixo? Lixo. Parece uma dos emocionados. Ei! Ó! Aí vai. Eu não deixava! Ei! Sonoplasta! RM nas vinhetas. Vamos aí! RM nas vinhetas foi sonoplasta. Vamos lá, quem vai pra final de hoje, né? Toca disco 1. Vamos lá, pessoal, agora vocês. Pra quem tá torcendo pro Toca Disco 1, faz barulho. Trouxe a van no bagulho. Trouxe o busão. Quem gostou do Toca Disco 2, faz barulho. É o Toca Disco, né? O DJ Fra, desculpa. Os dois Toca Disco estão iguais, né? Foi mal. Quem gostou do toca-disco, não, quem gostou do DJ, que tocou, não toca. Gente. Foi mal, né? Quem te enfrentou? Ele já é LK. Tá bom, entendeu? Dá um pingadinho. Zoeira, zoeira. Tira ele daí! Tira ele daí! Jurados, pronto? 3, 2, 1. 1, Fabinho. 2, Fra. 2, Fra. Ok. O nosso lado direito. Vamos lá? No 3, 2, 1. Fabinho Diadema! Lembrando que isso que é importante, gente. É uma brincadeira, tá, galera? Então. É, mano! Unanimidade, próxima batalha de hoje. Deixa eu ver que eu tô. Beleza, faz um game lá do brinde aí. Diretamente de Goiânia, Jacobo versus Vince.